A galinha corajosa. A galinha Pipoca vivia no quintal com seus pintinhos. Um dia, uma ventania forte levou um dos pintinhos para dentro da floresta. Mesmo com medo, Pipoca entrou na mata para salvar seu filhote. Ela pediu ajuda aos animais da floresta. O coelho mostrou o caminho, o veado correu na frente e o sabiá cantou para o pintinho não chorar. Seguindo o canto, Pipoca encontrou seu filhote preso entre folhas. Com cuidado, levou ele de volta ao ninho. Naquele dia, todos aprenderam que o amor de mãe é mais forte que o medo.